Alunos de escolas públicas são alvos de campanha de combate à hanseníase aqui em Manaus. Ela foi aberta hoje. Por aqui, nem todo mundo sabe o que é hanseníase. Você conhece a hanseníase? Não. Nunca ouvi esse nome na vida. Não. Mas hoje foi dia de conhecer a doença e ficar em alerta para os sintomas. Ela é uma doença que atinge a pele, os nervos, principalmente. Eu não sabia que a hanseníase tinha cura. E acabei lendo e eu descobri que ela tem cura. A ideia da campanha nacional é verificar se há entre os estudantes alguém que tenha a doença, mas ainda não sabe, para iniciar o tratamento e evitar que a hanseníase se propague. Esses alunos são da Escola Municipal Vicente de Paula, na Zona Sul. Estudantes de 5 a 15 anos são o público-alvo da campanha. Toda a nossa rede está apta para o tratamento, para a recepção das doenças. Essa é uma ação a mais, porque já há na rotina, no dia a dia, no atendimento dos nossos médicos, em toda a nossa rede de atenção, a preocupação com a hanseníase é permanente. No ano passado, foram registrados 186 novos casos da hanseníase aqui em Manaus. Segundo a Fundação Alfredo da Mata, que vai coordenar a campanha aqui no Amazonas, as ações vão chegar também até 49 municípios. A Fundação Alfredo da Mata vai coordenar toda a campanha no estado do Amazonas. E cada município, num total de 49 municípios, vai ter a sua coordenação local. Mas o treinamento, a capacitação, a coleta de dados será feita pela Fundação Alfredo da Mata. Em 2015, o número de casos da doença descobertos no interior chegou a 321. A hanseníase tem quatro tipos, dois são contagiosos. Infelizmente, eu vim em caravana junto com a minha família, meu pai, minha mãe, meu tio, eu, meus irmãos. E diante dos exames foi constatado que eu também era portador de hanseníase. Meu pai era hanseniano, meu tio, meu irmão e eu. Né? Fomos quatro do membro da mesma família, portador de hanseníase. Mas ele conseguiu se curar. O tratamento é por via oral. Se não tratada, ela pode causar deformidades. A hanseníase é causada por um micróbio chamado bacilo de Hansen. Os sintomas são manchas e dormência. Ela pode atacar a pele, olhos e nervos. Pois é bom ficar atento. Por aqui, os alunos querem se ver livres de qualquer risco de pegar a doença. Eu acho que essa doença é muito ruim, não quero pegar não. Espero que ninguém pegue, nunca mais. E hoje, por volta das 9 da manhã, o ônibus da linha 356, que atende o Conjunto Viver Melhor, pegou fogo próximo à rodovia M010, na zona norte da capital. Segundo o Sinetran, o veículo apresentou pane mecânica próximo à garagem da empresa e já seria trocado. Revoltados com o problema, os passageiros incendiaram o coletivo. Ninguém ficou ferido e a polícia vai investigar o caso. A Polícia Federal investiga um esquema de desvio de dinheiro do Ministério do Esporte e cumpriu mandados hoje em quatro estados, inclusive aqui no Amazonas. As informações com a repórter Marquise Pereira. É isso mesmo, a quadrilha é acusada de fraudar licitações e desviar recursos repassados pelo Ministério do Esporte às confederações esportivas. A operação é realizada no Rio de Janeiro, Belo Horizonte, Caxias do Sul e aqui em Manaus. 18 mandados judiciais foram expedidos, são mandados de busca e apreensão e também de prisão. Alguns são cumpridos aqui em Manaus. Segundo a Polícia Federal, eram usadas notas falsas na compra de materiais esportivos com um preço acima do mercado. Marquise Pereira para o Jornal em Tempo. Testemunhas e o pai da criança de 4 meses, jogada no Rio Negro, participaram de uma audiência na manhã de hoje no Fórum Enoque Reis. Josias de Oliveira Alves, acusado de ter jogado o próprio filho de 4 meses no Rio Negro, chegou por volta das 8h30 da manhã, acompanhado de familiares e do advogado. O Josias não foi ouvido hoje. O Josias, como acusado, ele tem um direito constitucional de ser o último a ser ouvido no processo. Ele é o único que pode acompanhar o depoimento dos demais para poder exercer de forma ampla o contraditório. Josias foi preso em setembro do ano passado. Durante o depoimento, ele confessou que tinha jogado o filho de 4 meses no Rio Negro, depois de uma discussão com a mãe da criança, Cleudes Maria, pelo atraso no pagamento da pensão alimentícia. Durante a audiência, 4 testemunhas foram ouvidas. Cleudes, mãe do bebê, também deveria ter prestado depoimento em Manacapuru, município onde mora.
Mas a defesa entrou com um recurso. O Ministério Público aceitou e agora ela só vai prestar depoimento no dia 16 de novembro aqui em Manaus. O caso estava em segredo de justiça por envolver uma criança. Mas hoje a juíza da segunda vara do Tribunal do Júri, Mirza Thelma, tornou o caso público. Nós temos uma primeira audiência. Como eu acabei de falar, as testemunhas não têm muita coisa a falar. Essas testemunhas. Né? Então, nós estamos iniciando. Quem vai decidir se isso pode acontecer ou não será o Ministério Público. A primeira audiência estava prevista para maio deste ano, mas foi adiada por um pedido da Justiça para que o Ministério Público também denunciasse a mãe do bebê, Cleudes Maria, que deve se tornar ré. Apesar de estarmos em pleno verão amazônico, uma forte chuva com ventos de 70 km por hora atingiu a capital agora à tarde e causou estragos. Prédios foram destelhados e o trânsito ficou parado nas principais avenidas. A chuva até foi rápida. O problema é que ela veio acompanhada de ventos que atingiram 70 km por hora, segundo o Serviço de Proteção da Amazônia, o CIPAM. Parte da estrutura deste escritório de uma construtora rachou. Também houve destelhamentos, assim como neste anexo da paróquia de Nossa Senhora do Sameiro. Ninguém ficou ferido. O vento ficou forte e um vendaval, né? Foi um furacão que passou aqui. E rapidamente, um minuto e meio, arrancou todo o nosso teto e jogou aqui do lado do shopping. Este shopping, que fica ao lado da paróquia, aqui na Ponta Negra, zona oeste de Manaus, também foi alvo da rajada de vento. Não houve vítimas, mas os carros estacionados acabaram sendo atingidos. Para se ter uma ideia da força do vento, olha só como ficou aquele ar-condicionado. Fernanda levou um susto quando o temporal começou. Tá voando alumínio. Ai, meu Deus, tá vindo pra cá! Nossa, eu tô muito nervosa porque eu ia morrer. Eu tenho certeza que se eu não me segurasse na quina, eu ia morrer. Foi muito feio o redemoinho que apareceu do nada. Foi, eu acho que 30 segundos tudo. Foi, nunca vi. A área precisou ser isolada. Segundo o Corpo de Bombeiros, durante a chuva, 15 ocorrências foram registradas. A maioria foi tombamento de árvores. O trânsito ficou parado nas principais avenidas. O desemprego já atingiu 238 mil pessoas no Amazonas. A falta de experiência dos candidatos às vagas é um entrave. Muitos até têm qualificação profissional, mas passam anos parados e ficam sem a prática do dia a dia. Cláudia é técnica em enfermagem, mas está há 7 anos fora do mercado. Para sustentar a família, optou por trabalhar por conta própria. Atualmente eu trabalho já há 13 anos como decoradora de festas infantis. Tive que dar um jeito, porque eu tenho uma filha, então eu tive que dar um jeito. Enderson tem experiência na área de vigilante. Ele vem ao Cine a cada 15 dias para tentar uma vaga de emprego, mas até agora nada. Eu tenho curso de vigilante e já trabalhei há muito tempo como operador de produção em fábrica. Eu tenho experiências em carteira e eu sinto que eu tô pronto sim para concorrer às vagas. Nos 6 primeiros meses deste ano, o Sistema Estadual de Emprego do Amazonas, o Cine, encaminhou mais de 7 mil desempregados para as vagas de trabalho aqui em Manaus. Mas apenas 25% dessas pessoas conseguiram ficar nas empresas. Aqui no Cine passam, em média, 400 pessoas todos os dias. A falta de documentação tem sido um problema na hora de ser contratado. Mas o que realmente tem deixado as pessoas sem trabalho é a falta de experiência. A dificuldade que tem para os trabalhadores é comprovar a certificação pelas vagas que a empresa hoje exige os pré-requisitos da vaga. Por exemplo, um teste de certificação na função. Ele tem um tempo de experiência, mas tem que fazer o teste na prática. Quando você tem o tempo... tem a formação acadêmica e não tem a experiência prática, você pode se inserir em algum programa de voluntariado que você vai começando a adquirir essa prática.
Luciana veio nesta loja no centro de Manaus tentar uma vaga de repositora. Ela está confiante. É aprender, entendeu? É, a gente vai aprendendo com o dia a dia, né? Então, a minha vontade assim, é aprender, conhecer novas pessoas, aprender o ramo onde eu vou trabalhar, seja no que for. Esta outra loja também tem vagas. Aqui eles recebem, em média, 15 currículos por dia. A pessoa que está em busca de trabalho, ela tem que ter alguma coisa, tem que fazer um cursinho de informática, porque quando eles vêm para a loja, eles têm que saber o básico. E eles sentem dificuldade nisso. Pois é, a falta de experiência é a principal dificuldade que os desempregados enfrentam para conseguir uma vaga. E mesmo no mercado de trabalho, não pode relaxar. É preciso sempre renovar o currículo. O profissional que já está inserido no mercado, para ele continuar inserido no mercado, ele tem que buscar continuamente a sua capacitação, independente de ser patrocinado pela empresa. Jornal em Tempo volta amanhã, 18h15. Até lá!